E aí, galera do YouTube? Fala, galera do YouTube! Eu sou o Andy. E eu sou o El. E este é o canal Ele Com Ele. E esse é o vídeo de estreia do nosso canal. A gente resolveu montar ele para mostrar um pouquinho do nosso dia a dia, afinal somos um casal, estamos há 6 anos juntos e queremos compartilhar com vocês alguns momentos da nossa vida. A gente gosta de se divertir, a gente gosta de jogar, a gente gosta de fazer palhaçada, a gente gosta de fazer coisas legais, enfim, a gente quer E mostrar um compartilhar pouquinho as também coisas. da nossa rotina. As nossas decorações que a gente faz em casa. A gente se mudou há pouco tempo para o nosso apartamento, então a gente, como a época é propícia, o que tá chegando, Andy? Natal! A gente adora Natal! Então a gente quer fazer uma decoração de Natal. A gente já montou a nossa árvore, mas a gente tá nas vai fases mostrar pra vocês finais. aqui A gente um pouco. tem uns enfeites que a gente quer colocar, mas o grande lance é mostrar pra vocês que é uma lareira, que eu não sei se vai ficar legal, mas a gente vai tentar fazer uma lareira. Colocar uma lareira aqui. no lugar daqueles puffs, né? Então parece ser fácil, né? Você faz com uns papelões, uns papéis A coloridos. gente vai mostrar tudo aí pra vocês. E é Espero que vocês gostem, acompanhem nosso canal, né? Se gostarem, dê um like aqui embaixo. E se inscrevam. Se inscrevam. E é isso aí, Bia, vamos começar? Então, vamos lá, bora lá, mão na massa. Esses são alguns dos brinquedinhos que a gente comprou de Natal. Olha que legal, que a gente vai decorar. Então a gente quer pôr esse pisca-pisca aqui fora, tá? Depois que estiver pronto a gente mostra pra vocês o efeito. Ô Andy, me ajuda a desenrolar isso aqui. Então essa aqui é a nossa estante, a gente já tirou os enfeites tradicionais, agora a gente vai colocar os bibelôs de Natal pra ver como que vai ficar. Enfeite na porta, e para não ter que colocar um prego na porta, eu vou usar esses ganchinhos aqui, ó, que eles grudam e depois você consegue tirar. Aperta um pouquinho. E... tcharam! E o gorrinho na cabeça, não vai falar porque você tá de gorrinho? É, Eu também tô. Também nosso. Aqui eu. Tcharam! E agora a gente vai começar a fazer a lareira, ou tentar, né? E a gente vai usar caixas de papelão. A gente pegou aqui, ó, 5 caixas. Quem não quiser, de repente, comprar a caixa, a gente comprou porque ela fica mais A gente da mesma pegou tudo do mesmo medida. tamanho, né? Mas- Mas é difícil de achar no mercado, mas tipo, Se você é conseguir possível. achar, você pode até ajudar a reciclar, né? Aí cola, claro. Tesoura. A gente pegou aqui, ó, fita crepe, só que a gente pegou da fininha pra gente fazer a marcação dos tijolinhos. E papel vermelho para forrar as caixas. E estilete. Ele não mostrou estilete. Mas estilete também pra ajudar a cortar. E agora a gente vai montar as caixas primeiro. Nós já montamos as caixas e agora vamos encapá-las com este papel vermelho.
Agora a gente já terminou de envelopar as caixas. E agora a gente vai juntar uma na outra formando uma lareira. Segue a dica pra vocês, pessoal, não usarem cola, porque a cola deixa enrugado. Então as próximas que a gente fez... Eu acho que uma boa opção é usar dupla face. Dupla face é legal porque, ó, fica tudo sem marca. Com vocês. A gente não usa dupla face porque a gente não tinha, mas na hora de fazer as emendas, coloca a dupla face que fica mais legal. Quem não tiver dupla face que nem a gente, é só dobrar a fita e... Então, gente, agora eu vou mostrar pra vocês. Junta aqui, ó, as duas pra fazer a coluna. Então, o que ele fez? Ele colocou a primeira caixa, depois outra em cima, uma caixa aqui embaixo e a última lá. Aí vocês passam a fita. Agora que já tá montado a estrutura, a gente vai vir com essa fita crepe e vai passando ela pra fazer a marca dos tijolinhos. Essa aqui é a parte mais chatinha, mas desestressa, você fica assim relaxado, a carinha de relaxado. Ele faz essa cara, gente, mas a ideia foi dele. Ele que inventou de fazer essa lareira. Então agora ele tem que aguentar. Então, galera, a gente tá no dia seguinte, depois do nosso trabalho. A gente vai continuar com o processo de decoração da nossa lareira, olha como que ela tá ficando. A gente já colocou um festão lá em cima. Tipo, dá muito trabalho o negócio. Tem que ter um pouquinho de paciência. Mas agora a gente já montou a estrutura e a gente vai colocar mais uns enfeitinhos. Tem uns enfeitinhos bem legais. A gente aproveitou para trazer mais coisas, acho que vocês vão gostar, hein? E a nossa lareira está pronta! Tcharam! E para encerrar, a nossa linda árvore. E é isso aí, galera. Terminamos a nossa decoração. Esperamos que vocês tenham gostado. É isso aí. Tenho pego algumas dicas, sei lá. E é isso aí, gente. Ela foi simples, mas foi de coração. E é isso aí. Muito obrigado, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não esqueçam de deixar o seu like, podem deixar um comentário. Se inscrevam no canal se vocês gostarem, para acompanhar os outros vídeos que a gente vai postar. E é isso aí, muito obrigado. E até a próxima, um beijo no coração.
aí, galera do YouTube? Fala, galera do YouTube. Eu sou o Andy. E eu sou o El. E esse é o vídeo de estreia do nosso canal. Eu esqueci. Enfim, coisas que a gente faz nos nossos... que a gente... Melhor. É melhor a gente olhar pra lá. Não. E agora a gente vai tentar fazer a lareira, né? E vai Nossa, vai fazer. puxar mais, né? Então já tá tomando forma. Nossa lareira.